amigos do canal Escola de Salgados, mais um vídeo campeão para o nosso canal. E hoje, pessoal, uma receitinha querida por muitos aí do canal, coxinha de frango com catupiry, pessoal. Vale a pena você fazer essa receita. É um salgado aí que é muito procurado, fácil de vender e um salgado também que dá para você fazer para agradar toda a família, tá bom? Então, fique ligadinho aí no vídeo porque logo após nossa vinheta, todo o passo a passo e os ingredientes da receita. Vem comigo! Hoje eu vou fazer uma massa de salgados fritos, tá? E para fazer essa massa de salgados fritos, eu vou usar 1,2 litros de água, tá? Vou colocar aqui. Vou esperar começar a borbulhar, quase ferver, para colocar os temperos, tá bom? Bom, pessoal, assim que começou a ferver a água, começou a borbulhar, eu vou colocar aqui 3 cubinhos de caldo de galinha, tá? E esses aqui eu vou deixar ele dissolver aqui, tá bom? Meia colher de sopa de colorau. Lembrando que colorau você pode colocar ou não, depende do tipo de massa que você for fazer. Se você quer uma massa mais avermelhada ou se você quer aquela massa branquinha, tá? Então você pode variar a cor da sua massa de acordo com o salgado que você for fazer. Eu tô colocando aqui, ó, 50 ml de óleo, tá? E agora eu vou dar só o tempo aqui de dissolver o caldo. Eu vou experimentar, né, como tá o ponto de sal. E aí nós vamos colocar a farinha, tá? Já dissolveu o caldo, eu coloquei aqui, ó, meia colher de sopa de sal, tá? Sempre experimentando. Tem que ficar um caldo assim, espertinho no sal, tá, pessoal? Pela quantidade de farinha que você vai colocar, tá bom? Para que sua massa fique saborosa, tá? Não fique sem sabor. Agora eu tenho aqui, ó, 500 gramas de farinha de trigo, tá? Que eu vou colocar aqui no meu caldo, tá bom, pessoal? Tá, tô usando uma farinha mais escura, mas ela também vai ficar boa. A princípio, eu começo a bater com o fouet, tá? Porque essa massa é um pouquinho molinha e o fouet vai me ajudar a desmanchar todas as grumes, todas as pelotas, tá bom? Depois, para finalizar, quando eu ver que minha massa já está cozida, praticamente sem pelotas, eu vou usar a espátula, né, que vai facilitar raspar o fundo da panela para não queimar a minha massa, tá bom? Aí, o processo é fazer, deixar ela cozinhar até ela soltar da panela, do fundo da panela, tá ok? E aí, ó, a minha massa já pegou um ponto. Eu vou preparar minha mesa lá, colocar só um pouquinho de margarina, tá? E depois vou colocar ela sobre a mesa para esfriar. Pessoal, agora eu coloquei minha massa aqui na bancada, coloquei um pouquinho de margarina na bancada para ela não grudar. Vou espalhar ela aqui, ó, para ela esfriar um pouquinho, tá? Assim que ela esfriar, eu vou sovar essa massa para ela ficar bem lisinha e aí vou trabalhar o meu salgado. Após sovar a minha massa, pessoal, olha só como ela fica lisinha, gostosa de trabalhar, tá? O que eu vou fazer? Vou porcionar, tá? Eu coloquei ela aqui com 100 gramas, tá? 100 gramas de massa. Eu separo ela todinha assim, com 100 gramas, e coloco ela no saco plástico. Lembrando que ela tá, tem sempre que tá embalada, tá, pessoal? Para não ressecar e aí acontecer do seu salgado rachar e ele ficar feio, tá? Depois de porcionada, eu vou usar aqui o recheio de frango, que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, e o requeijão cremoso, tá? Vou mostrar como eu modelo a coxinha, ó. Faço o copinho, né? Coloco o requeijão, ó, lá dentro e coloco uma porção aí de recheio de frango, tá?
Tem aproximadamente de 50 a 60 gramas de recheio que eu coloco para essa coxinha, tá bom? Olha aí, ó. Muito fácil de modelar, fica bonito, pessoal. Uma massa deliciosa, fácil de trabalhar e aí com qualidade, tá? E aí, pessoal, agora vai dar para vocês verem melhor aqui como eu faço, ó, o copinho. Tô fazendo devagar aqui, coloquei na lenta. E aí, ó, coloquei o requeijão, pode ser o cheddar também, tá, pessoal? E vou colocar o frango, tá bom? Olha aí, para fechar é fácil, você vai fechando a boca do copinho aos poucos, girando ela, aperta o recheio e aí, ó, vai pressionando até fechar totalmente. Depois você, com o punho, né, vai dando acabamento à coxinha, tá bom? Então tá aí, ó. Agora, pessoal, nós vamos para o empanamento, tá? E aqui um pouco de água, eu coloco um ovo dentro da água, tá? Para dar uma liga. E aí, ó, vou empanar o meu salgado, tá bom? Olha. Agora é só empanar, tá? Vou empanar todo o meu salgado aqui. E depois eu vou mostrar para vocês fritando, tá? E como ficou aí as coxinhas de frango com requeijão, frango com catupiry. Super deliciosa, pessoal, para bombar nas vendas aí esse salgado, tá? Que é muito querido aí pelos seguidores do canal, né? E acho que todo o Brasil, todo mundo, quem não gosta de uma coxinha fritinha deliciosa? Olha aí, ó. Fritar em óleo quente, tá? Até ela ficar douradinha. E depois eu vou mostrar para vocês como ficaram bonitas as coxinhas, tá? Imagine, pessoal, na estufa, aí elas também vão chamar atenção, tá? Bem fritinha e tá pronta aí as nossas coxinhas. Eu já vou mostrar para vocês como ficou, tá? Agora eu vou só terminar de fritar aqui, pessoal, e vou colocar no pratinho para mostrar para vocês. Eu vou abrir uma para mostrar como ficou. Tá ok? Então, pessoal, desde já, se você gostou da receita, tá? Já deixa o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e clique no sininho para receber as notificações. Temos vídeos sempre como esse assim, ó. Para o Face Venda, para você degustar com sua família. Olha que delícia, pessoal. Vale a pena você fazer. Faça aí, volte para comentar, tá ok? Então tá aí. Um beijão para todos, um grande abraço e até mais.